eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste domingão, 5 de dezembro de 2021. O glitch da vez é o glitch mais fácil que existe pra gente estar duplicando um carro atrás do outro com placas limpas, que é o melhor de tudo, fazendo muita grana em caixa para a nova DLC que a nossa madrasta Rockstar já anunciou aí nas suas redes sociais. Dia 14 de dezembro vai chegar uma nova DLC. Requisitos: estamos numa sessão de convite, eu e o amigo, tá galera? Pois o amigo vai estar nos ajudando e este glitch continua funcionando. Eu vou fazer aqui no cassino, mas vocês podem fazer também aqui no fliperama, pode fazer também na garagem tuning e pode fazer também lá na Arena War. Esse glitch funciona há bastante tempo, tá? Muita gente se esqueceu, mas ainda continua funcionando. Eu acho que é um dos glitches mais fáceis e muito mais simples de estar fazendo isso aqui. Outro requisito: vou ligar para o mecânico e vou mostrar para vocês que eu tenho várias Fágios dentro da minha arena, mas pode ser em qualquer garagem, menos no motoclube, tá galera? A placa dessas Fágios irão passar para o veículo duplicado, exatamente, duplicando com placas limpas, que é o melhor de tudo. Olha só, o veículo, tá galera, que a gente vai estar duplicando, no meu caso será o Ice Futuraço, que eu sugiro, porque mesmo sendo a cópia, não vai perder o valor de venda. Tem que estar armazenado dentro de uma dessas instalações que eu disse aí. Se você for fazer na arena, deixe um lá. Se for fazer lá no fliperama, enfim. Vamos para a parte do amigo, tá galera? Porque é simples e muito fácil e continua funcionando. Vamos lá, galera. O amigo precisa ter aqui a sua penthouse e ele vai adicionar este job link que eu vou deixar no primeiro comentário fixado para vocês adicionarem lá na Social Clube. Exatamente. Continua funcionando. Ele vai chegar na bancada, onde dá a opção ali de pressionar para serviços de telefone. Ele vai colocar a setinha da direita e vai pular para cima do job link. Olha só, pulou, tá? Ele vai ligar lá para o valet, serviços do valet, e vai solicitar um veículo de dentro da garagem da penthouse. Assim que ele solicitar, colocou o telefone no gancho, ele conta 1, 2, setinha da direita, e tem que dar este efeito aqui, tá galera? Ó, caindo no limbo. Se não cair de primeira, repita até que caia, tá galera? Porque é assim que o bug funciona. Se aconteceu isso pra você, ele já está pronto pra nos ajudar a duplicar com placas limpas, que é o melhor de tudo. Olha só, já estamos de volta aqui. Tá, o amigo já está bugado, então eu vou registrar como presidente do motoclube e vou chamar uma moto que contenha dois lugares, tá galera? Olha só, vou chamar uma Sanches e agora a gente tem que colocar aqui, ó, acesso a passageiro, tá? A gente abre o menu de interação, vem aí em veículos, acesso a veículos, vamos colocar a passageiro. Exatamente. Se o amigo, por uma questão, entrar em qualquer veículo no lado do motorista, ele vai desbugar. Então, por isso que ele tem que ficar ali, ó, como passageiro, sem maiores problemas. Agora eu me afasto um pouco aqui, abro o menu de interação, presidente do motoclube,
Veja que está a retornar veículo, então eu distancio mais até que apareça solicitar uma fágio. Eu solicito, tá? E o amigo tem que continuar em cima da moto, tá, galera? Olha lá. Vou mostrar aqui, ó, para vocês verem que o amigo tem que continuar. Ele não é expulso e a fágio não aparece na sessão. Olha lá. Ok? Agora a gente vai simplesmente entrar em uma das instalações que eu tinha mencionado. É onde está o veículo que a gente vai estar duplicando. Porque, galera, na minha humilde opinião, eu prefiro esse glitch da gente estar fazendo, porque é muito rápido de estar duplicando qualquer veículo aí. Olha só, vou me aproximar um pouco aqui da porta, vou deixar aqui, ó. Ok? E vou pegar um outro veículo para que a gente possa estar bloqueando a porta do motorista. Bem assim, ó. Ok? Vou chegar aqui, ó, aonde dá a saída, triângulo ou Y. Estou spawnando dentro do ICE, triângulo ou Y novamente. Ok? Vou chegar na saída, X e triângulo ao mesmo tempo, tá? Y e A ao mesmo tempo. Galera, eu não tenho mais os job links para o Xbox, então me perdoe aí, tá, galera? Mas eu acho que só funciona agora para o PS4. Eu vou deixar também, tá, um job link que é de um outro serviço, mas que dá para fazer isso aqui também, tá, galera? Então vou deixar aí para vocês também, para o Xbox, tá bom? Testem e me avisem. Não tem como eu testar, pois eu não tenho o Xbox, tá, galera? Então, enfim. Olha só, o veículo já foi duplicado, já foi salvo dentro do meu caminhão com o próprio veículo, tá? O amigo entra, ele já vai entrar logo no passageiro, pois o veículo está acesso a passageiro. Novamente eu venho aqui, solicito mais uma fágio. O amigo vai continuar dentro do veículo e isso é massivo, galera. É um carro atrás do outro, fazendo dinheiro em caixa, pois, como eu já tinha dito no início do vídeo, a Rockstar já anunciou uma nova DLC dia 14, tá, galera? 14 de dezembro, estamos próximos aí, então se preparem. Se você não tem grana em caixa, já vai fazendo, porque quem sabe essa nova DLC possa estar trazendo algumas surpresas a mais pra gente aí. Olha só, novamente, X e triângulo ao mesmo tempo, a gente sai com o carro base aqui pra fora, o amigo tem que sair do veículo, tá? E aí já pega a placa daquela fágio. Tinha esquecido de mencionar na primeira vez, tá? Enfim, olha só, vamos lá que eu vou fazer mais uma. O amigo entra no passageiro, eu me afasto, abro o menu de interação em motoclube, solicito outra fágio, volto para dentro da garagem aonde está o veículo que a gente está duplicando. Vamos pegar novamente o ICE, colocar na porta aqui, ó, ok, bem próximo da porta. Pega um outro veículo, vamos bloquear a saída, né, do motorista. Triângulo, estamos spawnando, ok, agora é para valer. X e triângulo ao mesmo tempo, o amigo vai sair do veículo e assim que ele sair vai pegar a placa das fágios, duplicando com placas limpas, é o melhor de tudo, tá, galera? Enfim, então tá aí, vai aproveitando, galera, porque vale muito a pena, nos preparando para a próxima DLC que já está próxima aí, tá? Então tá aí essa dica, muita gente achando que não funcionava mais, na minha opinião é um dos melhores que tem aí no momento. Ok? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço a vocês para estar nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Um ótimo início de semana e tamo junto!
E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.